esse calor tá impossível aí também? Então olha esse ventilador Ventisol da Shopee que pode salvar seus dias mais quentes. Com 10 pás e 3 velocidades, ele entrega uma ventilação forte e eficiente para refrescar quarto, sala ou escritório rapidinho. Além disso, ele oscila em 90 graus, espalha o ar por todo o ambiente e ainda funciona de forma silenciosa, perfeito para usar enquanto trabalha, estuda ou dorme. E o melhor, tem design compacto e moderno, sem ocupar muito espaço. Se quiser conferir mais detalhes, o link está na descrição e no comentário fixado. E já se inscreve no canal para acompanhar mais produtos que realmente valem a pena.